Galera ligada no Cordas e Música, tudo bem? Nessa videoaula eu toquei um sucesso do cantor Justin Timberlake, americano, chamada Can't Stop the Feeling. Essa música é uma música muito boa para tecladistas de banda, que tocam com banda, que tem uma base de piano bem repetitiva, mas que toda a diferença se faz no ritmo, né? Que a mão aperta as notas. São poucos acordes, a música está no tom de dó e tem umas variações bem bonitas no refrão. Então ela tem parte A, parte B, tem uma parada e tem uma parte final que é a repetição da A
É simples, bem simples a música. Vocês vão ver que ela é fácil de tocar, mas é uma música bonita, uma música rica harmonicamente, na soma dos outros instrumentos. O ritmo dela é bem legal e ela faz bastante sucesso nas baladas por aí, tá? Então é isso, eu vou explicar a música agora aos detalhes para vocês aprenderem como é que faz. Bom, basicamente, essa música são três acordes na parte A. No início, a gente vai, na introdução da música, né, no início da música, a gente vai introduzir eliminando as terças das notas. Então a gente vai fazer o acorde de Dó somente com a quinta e a oitava dele, que vai ser o Dó, Sol, Dó, Lá quinta, Fá quinta e retorna ao Lá quinta. Então vão ser esses três acordes, começando no Dó, indo para o Lá, para o Fá e voltando ao Lá. Isso é a introdução da música. Quando a música começa a ser cantada, você já completa o acorde, né? Você vai fazer um acorde de Dó maior praticamente parado aqui na mão direita. Got this feeling in my body. Can't stop the feeling. Got this feeling in my body.